Galera do céu, eu sou doido da cabeça, mano. Sabe o que eu fiz agora? Eu joguei o meu celular dentro da água. Ele é um Galaxy J1. Não sei como é que eu não deu PT. Molhou tudo por dentro e não deu nenhum PT. Entrou dentro da entrada do forninho, entrou dentro da entrada do negócio de conectar o carregador. Entrou em tudo, galera. Em tudo. Eu sou louco. Vou ver se eu consigo mostrar a marca de molhado nele aqui pra vocês. Ah, não tem agora, porque eu já limpei aqui, ó. Galera, olha isso. Tá tipo que molhado, mano, viu? Olha isso. Tá tipo que molhado. Entendeu aí? Que molhado, vou limpar aqui pra vocês verem, ó. Olha. Tá molhado minha capinha de celular, ó. Minha capinha de celular tá molhada, ó. Ó, tá vendo? Mano, eu sou loucão, mano. Se eu não fizer isso, galera, não esquece, eu tô fazendo isso tudo pra vocês dar o like, compartilhar. Tudo isso que eu faço é pra vocês se inscrever no canal, dar o like e compartilha, viu, galera? A meta de like: 100 mil likes e 10 mil inscritos, tá, galera? Inscritos, quer dizer, e 10 mil inscritos, tá? Não esquece de dar o like e nem comentar, que eu tava esquecendo. Galera, comenta aí ideias que eu posso pra fazer com vocês, ó, pra fazer pra vocês, quer dizer, né? Ideias que eu posso fazer pra vocês, comentem aí. Comentem hoje, galera, que o vídeo é pra postar hoje. Já vou postar ele agora mesmo, na hora que eu postar, não. Eu já vou editar o vídeo, tá, galera? Editar, postar, até faz. Tá, galera? Não esquece de dar o like, compartilhar e comenta as ideias aí que vocês querem que eu faço pra vocês aí. Tá, beleza? Então, galera, beijo pra vocês aqui, ó. Beijo pra vocês e um coração pros meus fãs. Quem é meu fã aqui, ó? Coração. Amo todos os meus fãs.